Próprio Deus, é diferente. Tanto é que ele não
não fala do nascimento virginal de Jesus, ele não fala dos pastores, ele não fala das ovelhinhas, ele já começa de uma maneira muito enfática, de uma maneira muito expressiva, dizendo no versículo 1, do princípio era o verbo. Verbo. Verbo da vida, a palavra de Deus, o princípio era o verbo. E o verbo, aí, para quem prestou atenção, vai com letra maiúscula. É o nome de uma pessoa. Jesus é o verbo da vida. Jesus é a própria vida posta em prática. E ele era antes de todas as coisas. E se nós nos ativermos abertamente o nascimento e olharmos para Jesus, o Cristo humano, vamos nos lembrar somente do filho do carpinteiro, do pé rachado, do suor, do coitadinho da cruz. E Jesus era muito mais do que isso. Ele era a própria vida. E ele é a própria vida. No princípio era o verbo. E o verbo estava com Deus. E o verbo era Deus. Tem pessoas que admiram Jesus. Jesus é tão legal, Jesus é bom, Jesus é misericordioso, Jesus dá cesta básica, Jesus dá comida, Jesus curou, Jesus abençoou, Jesus abençoou as criancinhas, ele era tão legal. Mas quando a gente fala que Jesus é Deus, as pessoas realmente se assustam. Não, você fala de quem? Não fala de Deus. Não, Deus é Deus. Aquele que fez todas as coisas, é ele mesmo. Não, esse aí cara aqui, cara. Como é que Deus pode ter nome, endereço, CPF? É simples. Jesus era Deus. E a Bíblia continua dizendo, ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, ou seja, do verbo da vida de Jesus, e sem ele, nada que foi feito se fez. É tão interessante que nós precisamos, nós que proclamamos esse nome, nós que cremos esse nome, precisamos entender a necessidade dele fazer parte das nossas vidas e dele ter a primazia que ele precisa ter, um lugar de importância. Em outras palavras, como eu costumo dizer, tudo aquilo que foi feito na minha vida sem Jesus, para Deus não existe. Eu acho que eu já até compartilhei esse capítulo aqui e pedi para os irmãos fazerem assim, olha, faz aí, bate o pé no chão. É de verdade esse chão? Essa cadeira que você está sentando é de verdade? Mas Jesus e aquilo que Deus deseja fazer é muito mais do que esse chão. E se esse chão foi construído sem Jesus, para Deus ele não existe. O apóstolo São Paulo, inclusive, mais para frente, ele costuma dizer o seguinte, em uma das cartas que ele escreve a uma das igrejas, ele diz o seguinte, olha, não presta atenção nas coisas que você está vendo. Não dá atenção. E a gente vive tanto em função do momento. A gente vive tão em função dos nossos sentimentos. A gente vive tão em função das nossas vontades. Mas o apóstolo São Paulo continua dizendo, não presta atenção nisso não. Porque tudo aquilo que é visível, seja bom demais ou ruim demais, para passar. Mas o invisível é uma restauração. Tudo aquilo que foi feito sem Jesus para mim não existe. Como a vida diz. A luz se esconde nas trevas e as trevas não prevaleceram contra ela. Graças a Deus por isso. Graças a Deus. Uma questão mais antiga. Não existem duas verdades. Não existem duas verdades. E 30. Às 20 horas, né? Você está convidada, né? Para abençoar os dois em nome de Jesus. Então, por causa disso, por causa dessa bênção, a nossa rede vai ser na sexta-feira. Amém, mulheres? Amém, amém, mulheres?
diz: aquieta minha alma, aquieta minha alma. E essa é a oração que eu quero fazer nessa noite por tua igreja, Senhor. Aquieta a nossa alma, Deus. Toda agitação, toda confusão, toda dúvida, Senhor. Toda incerteza, oh Pai. Toda insegurança, Senhor. Toda incredulidade nessa noite. Que caia por terra em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor renove a fé do coração de cada um. Que o Senhor renove a esperança do coração de cada um, Pai. Que o Senhor renove o ânimo aqui nessa noite. Que o Senhor renove a esperança. Que o Senhor renove a perseverança do coração de cada um. Que o Senhor renove, sim, os dons. Deus, que coisa linda o Senhor tem feito na igreja do Senhor e através da igreja do Senhor. E eu creio que muito mais o Senhor quer fazer. Muito mais glória o Senhor quer derramar nesse lugar. Senhor, prepara o nosso coração para receber tanto do Senhor. Porque eu creio que o Senhor tem tanto para nos dar. Aqui é momento de comunhão ali, né? A gente trouxe hoje torta, tem torta de
frango, tal, de, como é que chama aquele negócio? Atum, né? Então aí, depois da reunião, você pode ter esse momento ali. Mas antes, vamos orar, né? Senhor Deus, muito obrigado por aquilo que o Senhor fez nesse lugar, nessa noite. Que o teu amor, a graça salvadora do Verbo que se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e as doces consolações do Espírito Santo que o ressuscitaram dentre os mortos, sejam hoje e sempre, Senhor. Ó Deus amado, com a tua igreja, Senhor, com o teu povo, Senhor, e aqueles que têm se achegado a ti, em nome de Jesus Cristo, nós te louvamos. Amém. Amém. Um abraço, seu irmão. Semana que vem eu te espero aqui para uma festa. Para uma festa 10 vezes maior do que essa. Uma bagunça 10 vezes maior do que essa. Vai comer torta, vai tomar refri. Deus abençoe. Oi.